Secretário de Segurança Urbana, comunicado oficial que a Prefeitura do Recife prestou esclarecimento em nome da... Alto! Diversa iniciativa de encontrar a preocupação do término do edifício sério por parte do delegado movimento ao público externo. Esse esforço envolveu representantes de centro de cidade, instituições reunidas da Prefeitura e de Secretaria Municipal. No final da noite de ontem, os representantes dos ocupantes solicitaram um prazo até as 14 horas de hoje, terça-feira, para desocupação pacífica sem a necessidade de execução da ordem judicial pedida por volta das 20 horas de ontem. Durante o processo dessa terça-feira, os secretários municipais permaneceram à disposição e receberam o representante dos ocupantes sem a resposta positiva. Fim do prazo acordado, a Prefeitura Recife solicitou ao Ministério Público Estadual que um representante acompanhe a cumprimento judicial que pode ser executado a qualquer momento. A Prefeitura do Recife reafirma seu compromisso em realizar a reunião com o representante do Movimento ao Público Externo amanhã às 15 horas aqui na sede da Prefeitura se a desocupação pacífica for realizada. Eu queria fazer um apelo a vocês, né? Esse voto de confiança, não vamos para o confronto, isso é bom para todo mundo. Eu estou pedindo isso a você, Diana. Secretário sem carimbo, tá certo? Isso aqui não é o documento que foi acordado. Fique validado aqui. Isso aqui não tem a validade. Caminhando e cantando.